ar com a transmissão de Império Serrano e Atlético Carioca. Pra você pela Série C do Campeonato Carioca, a quinta divisão. Você já tem imagens direto de Conselheiro Galvão, estádio Aniceto Moscoso, a casa do Madureira, que é também a casa do Império Serrano na Série C do Campeonato Carioca. Hoje recebendo o Atlético Carioca, podendo confirmar a sua vaga nas semifinais do Cariocão da Série C da quinta divisão do Campeonato Carioca. Então, jogo importantíssimo no campeonato, importantíssimo para o Império Serrano. Uma das vagas pode já ser carimbada nessa tarde de hoje. E aí eu explico por que isso acontece. O Império Serrano, nesse momento, ocupa a quarta colocação. Está ali na briga. Só que, se vencer, na próxima rodada, o Império Serrano tem um de seus WOs, né? Enfrenta uma equipe que acabou desistindo da competição. Então, tem 3 pontos garantidos. As duas equipes que podem alcançar o Império Serrano, nesse momento na tabela, são Unisouza e Independente. O Unisouza já jogou na rodada, venceu. E o Independente, na última rodada, folga. Então a questão é a seguinte: o Império Serrano, vencendo hoje, garante pelo menos 6 pontos. E é o que o Independente também pode somar até, na competição até o fim. Portanto, o Império Serrano já garantiria a sua vaga com uma vitória hoje. Então, é um jogo importantíssimo, enfrentando um Atlético Carioca que só venceu Bela Vista lá no começo da competição. Tem outras 3 vitórias na competição, mas todas vieram por conta dos WOs. Ou seja, é uma equipe que tem tido muita dificuldade, tem enfrentado dificuldades na competição até aqui. Empatou algumas vezes ao longo desse trajeto, mas tem encontrado muita dificuldade para vencer. Eu sou Daniel Kaiser, tenho aqui ao meu lado os craques da opinião, Renato Azevedo, Sorato, também o Rui Guilherme com a gente remotamente no jogo de hoje, e a expectativa de mais um jogo da Série C do Campeonato Carioca. Renato Azevedo, o Império Serrano, que a gente vinha desenhando como um possível candidato lá desde o começo à classificação na Série C, podendo confirmar hoje esse favoritismo. Boa tarde, Kaiser, boa tarde, Sorato, Rui. Primeiramente, não dá pra gente não deixar de mandar aí um abraço aos pais, né? Dia dos pais hoje. A gente tá aqui trabalhando, mas meu pai, minha referência, Nilson, os parabéns pelo dia de hoje, daqui a pouco a gente tá junto, a todos os pais, amigos aí. E é isso, Kaiser. A gente vinha falando há muito tempo do poderio do Império Serrano, um time muito forte, time tecnicamente forte, financeiramente forte, vem bem. A gente sabia que seria um dos 4 finalistas aí da competição. O Atlético Carioca teve muitos problemas no decorrer aí, tentou fazer um marketing, né? E meio que veio deu o avesso às coisas que eles pensavam. Mas a equipe do treinador Marcelo Mariano, que é um cara, um professor, assim, um cara que entende muito de bola, vem crescendo na competição, está chegando na final da competição de forma forte, porque não adianta você ser forte no mês, tem que ser forte no final. E ele esperou, ele veio galgando aí os degraus. E eu acredito muito na equipe do Império Serrano. Como eu disse para você, na minha expectativa, sem achismo, eu acho que dá. Belford Roxo e Império Serrano subindo para a Série B2. Império Serrano tem apenas 1 derrota até aqui na competição, e foi justamente contra o Belford Roxo, uma partida que a gente transmitiu aqui na TV Alerj, um duelo desses times que estão na parte de cima. Claro, tem outras equipes muito fortes também, né, na competição, como o Paduano, que é uma equipe que tem uma parceria com o Exército. Então é uma equipe que chega muito forte, liderou a competição até certo ponto. Hoje em dia o Belford Roxo volta a ser líder, tem uma dupla de ataque muito forte. E tem também o Búzios, né, que está nessa parte de cima da tabela. A gente não pode esquecer do Búzios, que também briga por uma classificação. Sorato, ótima tarde pra você. Quanto tempo, rapaz, quando eu te vejo, ou você tá aqui ou não tô, a gente não tem se encontrado, mas hoje volto a encontrar Sorato aqui nos estúdios da TV Alerj, onde a gente vai acompanhar esse jogo. Uma ótima tarde pra você, Sorato. Mais uma chance da gente ver esse Império Serrano. É verdade. Boa tarde, Kaiser, Renato, Rui, amigos da TV Alerj que estão em casa. Feliz Dia dos Pais também. É um prazer estar aqui com você novamente, Kaiser. Pô, a gente ficou um pouquinho afastado, mas a gente está junto aqui. Não brigamos, antes que alguém pense isso aí, diferente. Não brigamos. E a expectativa é de que possa o Império Serrano confirmar a classificação dele, né? Eu acho que por tudo que envolve essa competição, as equipes que tiveram condição de ter um pouco melhor investimento, um pouquinho melhor de condição de trabalho, vem fazendo a diferença. E isso tem se refletido
no resultado dentro do campo. Os jogos normalmente têm sido muito brigados nesse campeonato. Às vezes a gente tem visto aí que os gramados estão um pouco castigados, isso às vezes nivela um pouco o jogo, mas os times que têm uma condição técnica melhor e uma condição física também um pouco superior, têm levado vantagem nessa competição. Então a gente espera isso, espero que realmente o Império Serrano hoje confirme aí a vaga para a semifinal da competição. Pois é, nesse momento, se a gente for olhar pelo posicionamento atual, o Império Serrano encararia o Belford Roxo na semifinal, o que poderia atrapalhar até a previsão do Renato dos dois subirem, né? Lembrando que só os dois finalistas sobem, se as equipes se enfrentarem, alguma delas vai ficar pelo caminho. Porém, obviamente tem muita competição ainda, o Paduano joga hoje também, o Paduano entra em campo, daqui a pouquinho o Paduano vai enfrentar o Itaboraí Profut, fora de casa, e o Paduano é a equipe que nesse momento está em terceiro lugar, enfrentaria o Búzios que folga nessa rodada. Então, na verdade, se o Império Serrano vence o seu jogo de hoje, já passa o Búzios, já muda essa formatação ali da tabela, enfim. Vai se desenhando, estamos na antepenúltima rodada, temos ainda duas rodadas até o fim da competição, depois dessa, então muita coisa pode mudar ainda. Os times, os quatro classificados já estão se desenhando, né? É bem verdade. Ainda tem ali um sonho, né, da equipe do Independente, principalmente, mas essa folga na última rodada atrapalha muito o Independente. Mas, de qualquer forma, a gente já está começando a desenhar os quatro classificados para depois só começar a decidir os cruzamentos da próxima fase. Claro, todo mundo provavelmente vai querer fugir aí de Império Serrano, talvez principalmente do Belford Roxo, né, que é o líder da competição, ela não perdeu em campo, então muita gente vai querer fugir disso. E na semana passada a gente teve um confronto, né, entre o Império Serrano e o Paduano, que terminou empatado em 0-0, na verdade na rodada passada, né, o jogo foi na quinta-feira, 3 dias atrás, ou seja, foi aí um dos grandes jogos dessa reta final da Série C. Deixa eu conversar também com o nosso terceiro comentarista da transmissão de hoje aqui na TV Alerj, Rui Guilherme, também ligado conosco, trabalhando de casa. Rui, uma ótima tarde para você. Agora é isso, né? Esse é o cenário. O Império Serrano vai tentar garantir hoje a sua classificação e depois tentar encontrar o chaveamento mais favorável para as semifinais que estão chegando aí. Você vai conferir tudo aqui na TV Alerj. Boa tarde, Rui. Boa tarde, Kaiser. Para você, para o Renato, para o Sorato e para todos os papais do Brasil. Muita saúde, muita paz e harmonia a todos. Olha, se o Império precisa vencer para garantir matematicamente a classificação, porque o próximo jogo já vai ser por W.O., então acho que o Império Serrano não tem outro resultado a não ser conseguir os 3 pontos, conseguir a vitória. Porque se essa é a premissa de vencer e aí já estar classificado, garantido para a próxima fase, é vencer, colocar a bola no chão, toque de bola, fazer com que a bola possa rolar direitinho no gramado de Conselheiro Galvão, gramado do Madureira, para que então a bola possa entrar no gol. E o Atlético Carioca vai tentar resistir, até onde a gente não sabe, né? Mas vamos ver, se o Império Serrano tem essa premissa, eu acho que ele já entra aí com meio caminho andado, Kaiser. Tá certo, obrigado, Rui. Também vou desejar, né? Todos já desejaram aqui um feliz Dia dos Pais, mas vou também, da minha parte, desejar um feliz Dia dos Pais para todos os papais ligados conosco, inclusive para o meu pai, que também sempre acompanha a gente aqui na TV Alerj. Agora, o Renato quer falar aqui, mas antes, deixa eu só acionar o Rafael Dias, o nosso repórter que está pedindo passagem no gramado de Conselheiro Galvão e vem chegando com as primeiras informações e também com personagens da partida. Uma ótima tarde para você, Rafael Dias! Salve, salve, Kaiser! Boa tarde para você e para os amigos aí do estúdio e para todo mundo que nos acompanha também aqui na tela da TV Alerj nesse domingo especial, Dia dos Pais e dia de jogo importante, válido pela 15ª rodada da Série C do Campeonato Carioca. Império Serrano e Atlético Carioca se enfrentam daqui a pouquinho em jogo que pode valer a classificação do time do Império. Daqui a pouquinho eu trago as entrevistas com os técnicos das duas equipes, Kaiser. Tá certo. Obrigado, Rafael Dias, lá no gramado do estádio Conselheiro Galvão, hoje num dia um pouquinho até mais quente no Rio de Janeiro, né? Depois de alguns dias um pouco mais frios, hoje o sol brilhando forte, como você viu aí nas imagens agora há pouco, direto do estádio Aniceto Moscoso. Já a bola rola, 15h, Renato Azevedo, é a chance da gente ver, como a gente vem falando, esse time do Império Serrano, e agora também as equipes já começam provavelmente a pensar um pouco nessa reta final de competição, já começa a pensar nos confrontos da próxima fase, já que a classificação está bem encaminhada. Kaiser, só repetindo o abraço lá para casa, para meu pai, que a internet estava ruim, então, pai, um abraço, daqui a pouco a gente está junto aí,
meus parabéns, você é minha referência sempre, pai, tá? E, Kaiser, como a gente fala antes de falar aí, a gente fala das divisões inferiores, eu queria dar os parabéns aí para a equipe sub-20 do Audax, que está jogando a Série A2 no profissional, e também no sub-20, 4 jogos, 4 vitórias, classificado para a final da Taça Corcovado. Parabéns aí ao professor, treinador Daniel, parabéns a toda a comissão lá do Audax sub-20, chegou aqui na minha mensagem no meu telefone, e eu queria parabenizá-los aí pela grande campanha, tá certo? E, Kaiser, eu acho que não dá para escolher adversário não, tá? Na verdade, se eu sou o treinador, eu só não queria jogar contra o Belfor Roxo, pela potência que é de ataque, pelo time que é. Agora, eu acho que escolher adversário nos quatro, quem quer ser campeão tem que ganhar de todo mundo. Os quatro estão aí, tem todas as condições, e eu acho que a gente vai ter um quadrangular muito forte, uma semifinal muito forte. É isso. Essa expectativa na Série C, afinal de contas, tem muita coisa em jogo, que é a classificação para a Série B2. Muda o time de patamar. Rafael Dias, agora 5 convidados, não é isso, Rafael? Exatamente, Kaiser. Eu tenho aqui ao meu lado o técnico Marcelo Mariano, técnico do Império Serrano, que pode garantir a classificação hoje, né, Marcelo? Qual é a postura que a equipe vem hoje? Qual a importância desse confronto que pode selar a classificação para a semifinal de vocês? É um jogo de... Vai tentar buscar os 3 pontos, mas sempre respeitando. A gente analisou o adversário, sabe que é um adversário aguerrido, brigador, e a gente vai tentar buscar essa vitória de qualquer jeito. Tá certo, Marcelo. Obrigado. Bom jogo. Eu tenho aqui também, do meu outro lado, o técnico do Atlético Carioca, Matheus Cabrini. Tudo bom, Matheus? Tudo bem. Atlético Carioca já não tem mais chances matemáticas de passar para a próxima fase. Hoje vocês estão 10º colocado, com apenas 17 pontos. Como é que vocês estão encarando essa reta final de campeonato? Já está voltado para a próxima temporada? Qual a importância de fechar esse campeonato bem? Agora nós temos que fechar esse trabalho aí com dignidade, né? Fazendo um bom trabalho aí frente dos adversários que falta para a gente trabalhar. E vamos tentar, né, fazer o trabalho correto, né, obter os 3 pontos, para a gente poder terminar esse trabalho aí com dignidade, entendeu? Tá certo, Matheus. Obrigado, bom jogo. Tá com você, Kaiser. Valeu! Obrigado, Rafael Dias. Vamos então escalar as equipes. Antes da bola rolar lá no estádio Aniceto Moscoso, conselheiro Galvão, vamos começar pelo time mandante, que é o Império Serrano, do técnico Marcelo Mariano, que você viu aí agora há pouco. Léo Flores é o goleiro, capitão experiente número 1. Caio Ferraz na lateral direita 2. Yuri 3. Anderson Coalado 4, a dupla de zaga. Lucas Feitosa na lateral esquerda número 6. O volante é o 5, Luciano. 47 para Denilson. 23 é o Kevin. Depois na frente, Richardson, camisa número 7. Vinícius, 11. E Thompson, camisa número 9. Esse é o time do técnico Marcelo Mariano, do Império Serrano. Você vai ver também na sua tela as opções no banco de reservas, caso o técnico Marcelo Mariano queira mexer para o segundo tempo. A arbitragem também já confirmada com Thiago Dias no apito. Vamos lá, Thiago Dias. Conto com a sua arbitragem de alta qualidade no jogo de hoje. Auxiliado por Fábio Sá, Vitor de Lima. E o quarto árbitro é o Luiz Fernando Santos. Rapidinho, vamos dar uma olhada também no Atlético Carioca antes da bola rolar. Darlan é o goleiro da número 12. Já vai aparecer na sua tela a escalação do Atlético Carioca. Darlan, número 12. 2 para Júnior Moura. 3, Lucão. 4, Mário. 6, lateral esquerdo é o Caio. 5, volante Júnior Teixeira. 8, segundo volante Gabriel. Camisa 10 é o Fabinho. 7 para Djalma. 9 para Marcelão. 11 para Cabanhas. Não é aquele Cabanhas, mas é o 11 Cabanhas. O técnico é o Matheus Cabrini, que você ouviu agora há pouco. Vai aparecer também na sua tela as opções do banco de reservas. Antes da bola rolar, vamos respeitar 1 minuto de silêncio em homenagem póstuma a todas as vítimas da Covid-19 no Brasil e no mundo. E aí fechou bem a porta por ali, né? Você vê o Djalma já subindo para pressionar. Obrigou o Império Serrano a recomeçar tudo no campo de defesa. E agora vai ter arremesso manual a equipe da Serrinha. Vai lá o Lucas Feitosa. Opa! Jogaram a bola ali por cima dele. Vai lá o Lucas Feitosa para a cobrança. São os primeiros movimentos. Você ligado conosco, jogou lá de trás o Lucas Feitosa. A bola voltou nele, vem cruzamento, a bola passa pelo Thompson. Depois também não tem o domínio ali do camisa número 7, o Richardson. Richardson que é o homem da bola parada. A bola ficando com o Yuri. Recomeça tudo. Vai sair jogando lá de trás a equipe do Império Serrano. Vai tentar ligação direta, só que aí tem uma posição de impedimento marcado.
impedimento no ataque do Império Serrano. E a gente tem essa expectativa, né, Renato Azevedo, da posse da bola ficar com a equipe do Império Serrano, é a equipe que deve propor o jogo. É, essa é uma das dificuldades, Kaiser, do time do Império Serrano. É, o Império Serrano tem uma marcação muito forte, mas efetivamente esse controle de jogo não é o forte do Império. Ele sofre muito quando tem que ser protagonista. A gente já viu outros jogos aqui no qual o Império foi favorito. E ele sofre muito por ser protagonista. Eu acho que o Império tem um jogo mais reativo. É um time que não consegue se impor, fazer uma transição rápida. Você vê que o time é mais lento. Mas essa é a tendência. É o Império com a bola, um ataque contra a defesa. E o Império tentando furar essa barreira aí do Atlético Carioca, que na verdade é franco atirador e não tem nada a perder. É, o Atlético Carioca, essa altura do campeonato, vai... É, tentar terminar o campeonato com dignidade, acho que a gente pode dizer assim, né? Tentar mais uma vitória para ganhar moral, para continuar com o projeto no ano que vem. O Atlético Carioca, fundado em 2018, é um clube bem recente. O Império Serrano foi fundado esse ano, está fazendo a sua estreia no futebol. Aproveitou o ano sem samba, né? Sem carnaval, para se aventurar por outras áreas, né? Dar oportunidade também para jogadores da comunidade, com o projeto, com o time de base. E vem pro ataque, tentando chegar ali com o Richardson. Bota essa bola na frente, ficou muito forte pro Vinícius. E ela ficou muito mais para o goleiro Darlan. Já vai sair jogando lá o goleirão da equipe do Atlético Carioca. Você vendo aí no detalhe o Darlan. Vai ter pressão, olha só. Tenta pressionar a saída de bola ali. Tá ali o Richardson, tá ali o Thompson. Consegue sair jogando por dentro. Um de Djalma. Ele já tenta acelerar, põe essa bola na frente. Acionando ali Fabinho. Tenta ganhar da marcação, não consegue. Anderson calado. Chega, chuta essa bola pra longe. Ela ia ficando ali com o Caio. Caio preferiu deixar ela sair. É o que acontece, tem arremesso manual. A bola já é de novo do time do Império Serrano. Início de jogo, com bastante estudo. Olha só, tenta avançar por ali. A bola já sai pela lateral, tem arremesso manual de novo a equipe do Atlético Carioca. Você já pode participar conosco pelo nosso YouTube também. Você que está aí no youtube.com/alergtv, pode participar, pode mandar sua mensagem no chat que a gente vai lendo. Galera ligada com a gente, olha só, igual o Leonardo, Leonardo César tá aqui com a gente, o Léo Simpatia do Império Serrano e a torcida Imperianos de Fé estão presentes aqui na nossa transmissão. Seja bem-vindo, Leonardo. Também Fontoura assistindo a gente do Pará. Galera ligada em todo o Brasil na transmissão da Série C do Campeonato Carioca. Transmissão pioneira da TV Alerge. Aí o Júnior Moura. Tenta passar pela marcação, não consegue, a bola sai pela linha lateral. Júnior Moura, jogador de 25 anos, o lateral direito dessa equipe do Atlético Carioca. Ele que jogou no 7 de abril, na temporada passada. Não, Djalma! 7 de abril que joga B2, né? Tenta chegar a equipe do Império, Denilson botou essa bola na frente. Tenta tabelar rapidamente, tenta chegar com a bola no chão a equipe do Império Serrano. Não teve o domínio do Thompson. Tem ainda a briga pela posse da bola. Chega ali para dar o combate o Denilson. Dá o combate e rouba a bola. Thompson também chegou ali para ajudar e ficou com ela. Tenta partir no contra-ataque. Aí o passe pro Lucas Feitosa foi muito rápido, né? Nem que ele fosse o André De Grasse, que é o novo velocista sensação aí do Canadá, né? Ganhou dos 200 metros rasos. Conseguia chegar nessa bola. Agora que o Bolt aposentou, a gente tem que pegar outras referências de velocidade. É verdade. Não dava pra chegar mesmo, não. Passe muito ruim. Esse aí só o Bruno Henrique, Kaiser, pegaria. Bruno Henrique do Flamengo. Olha aí o tapa pro alto. Vinícius encontrando o Thompson. Foi pro chão Vinícius. O juiz ia... Ele parou pra ver, né, se ia ter alguma vantagem. Como não houve, aí então pegou a falta aí o Thiago Dias. Tem cobrança de falta aí a equipe do Império Serrano. Você viu ali no detalhe o Marcelão, né? Explicando um pouquinho também por que o apelido é o Marcelão, né? O cara é grande. O cara é bruto.
Marcelão é grande e largo, cara. Imagina um choque, né, do Marcelão. Era o Mamute, né? Acho que o Mamute não tô vendo aqui, não tá na relação hoje. Uma pena, né? Vamos ter um confronto Marcelão e Mamute. Aí a equipe do Atlético Carioca, não houve domínio. Recuperação de bola é da equipe do Império Serrano com o Richardson. Recomeça tudo com o Yuri. Se movimenta aqui pelo lado esquerdo, o Lucas Feitosa. Prefere segurar a bola ali o Kevin. E agora sim já tem bola lançada lá na frente. Caio Ferraz. Cara, a marcação. Tem opção aqui do lado, prefere deixar na frente. Faz o giro por ali o Luciano. Denilson. Esse daí é Kevin. Se movimenta o time do Império Serrano. Bota na frente, só que ele tá impedido de novo, né? Tá impedido de novo o Lucas Feitosa. O jogo tá parado. 9 minutos de jogo, 0 pro Império Serrano, 0 pro Atlético Carioca. Rui Guilherme. Olha, Kaiser, é um jogo, como diriam os antigos, sunga-munga. Todo tengo-tengo, meu querido. Lembra disso? O pessoal falava muito isso lá na década de 60. Muito lá, muito cá, nem aqui, nem acolá. Tá fraco por enquanto, meu amigo. Por enquanto, vamos aguardar os acontecimentos, até porque nós temos apenas 10 minutos de jogo, né? Tá começando, as turbinas estão começando a esquentar. Ó, não tá frio no Rio de Janeiro, né? Mas agora o Júnior Teixeira não vai deixar ninguém do lado do Império Serrano com frio, viu? O lençol ali, que beleza, hein? Um momento um pouco menos, Sorato. Songamonga, como disse Rui Guilherme. É verdade, momento de qualidade ali. E realmente o jogo tá muito devagar. Não sei se tá calor, muito quente, né? As equipes estão sentindo. É, mas o Império Serrano, por ter a melhor posição na tabela e por ter a melhor campanha, poderia aumentar um pouquinho essa intensidade para abrir logo o placar, né? 10 minutinhos do primeiro tempo. Império Serrano que se caracteriza muito pela sua forte defesa, né? São só 5 gols sofridos na competição. Num determinado momento, até aquele jogo contra o Belfor Roxo que a gente fez aqui, o Império Serrano não tinha nem sofrido gols, né? E manteve a defesa muito forte. É um desafio a mais até para a equipe do Atlético Carioca. O Atlético Carioca não está entre os melhores ataques da competição, é claro, pela sua posição. São só 21 gols marcados na competição. Se for comparar, tem a metade dos gols do melhor ataque da competição, que é o Belfor Roxo, que marcou 42. Mas vai tentar, vai encarar o desafio de transpor essa barreira aí, que é defendida pelo Léo Flores. Experiente goleiro, 42 anos, mas ainda completamente em forma e vem fechando o gol da equipe do Império Serrano. Rapaz, o Marcelão parece o Lukaku, né? Assim, olha, mas é forte, hein? Aí a preocupação do goleiro Léo Flores. É a chance do Atlético Carioca na bola parada, né? Se uma bola rolando é difícil passar por essa defesa do Império Serrano, a bola parada pode ser o caminho. Você vê ali, tem o Júnior Moura, né, na bola. O zagueiro Mário já tá lá na área. Vem bola levantada aí na área ou até uma cobrança direta. Atenção. Vem a cobrança direta pro gol do Djalma. Acabou mandando sobre a meta defendida pelo Léo Flores. Ela foi pela linha de fundo em tiro de meta. Vem mais, campanha. Aí a cobrança, ó, a bola acaba subindo um pouquinho demais, né? Botou um efeito legal na bola, só que ela foi pro alto e acabou passando sobre o gol. Você ligado com a gente direto do estádio Aniceto Moscoso. Estádio do Madureira, na rua Conselheiro Galvão. Estádio dos mais tradicionais do Rio de Janeiro. Palco também dos jogos da primeira divisão, né, do Madureira. Esse ano recebeu, inclusive, o jogo da Copa do Brasil. Madureira disputou a Copa do Brasil, foi eliminado pelo Paysandu na primeira fase. Aí você viu, né, o Richardson tentou devolver o lençol, né, e não deu muito certo. Tentou afastar a equipe do Atlético Carioca, mas ela já fica de novo com a equipe da Zona Norte. Tem cruzamento. O corte foi feito. É escanteio para o Império Serrano. Você já vê lá atrás de novo na defesa o Mário. Os homens altos do Império Serrano já vão chegando lá na área. Você vê no detalhe o Vinícius. Mas os zagueiros também já estão aparecendo por lá. O Yuri, o Anderson calado. E vai chegando para a cobrança do escanteio lá o Richardson.
Já cobrou curtinho, agora sim a bola vem levantada na área, tentativa do toque de cabeça. Ela sobrou, veio chute na trave do Anderson Calado. Carimba a trave do Atlético Carioca, que paulada do zagueiro do Império Serrano. Você vai rever, olha só, escanteio cobrado curto, a bola sobrou. Anderson Calado pegou do jeito que ela veio, lá carimbou a trave. Melhor chance do jogo até aqui, Sorato. É verdade, jogada combinada ali de escanteio. O Darlan tirou a mão achando que a bola ia pra fora e quase que tomou o gol ali. Bola é meio despretensiosa ali no cantinho, né? Fica de olho, hein, Darlan. Dá esse mole não, meu filho. Darlan, que é goleiro de 26 anos da equipe do Atlético Carioca. Também já tem alguma experiência no futebol. Esse ano mesmo ele defendeu o Potiguar. Ano passado jogou pelo Tigres do Brasil. Equipe de Xerém. Vai com a bola a equipe do Império Serrano. Tem novo cruzamento na área. Saiu Darlan, sai mal. A bola fica viva ainda. Vai tentar fazer o domínio. Tem bola levantada na área de novo, na direção do Thompson. Ele não consegue cabecear, sobra ficando com o Djalma. Tenta evitar a saída pela linha de fundo, não consegue. Tem novo escanteio, o Império Serrano, você vê aí a sinalização do árbitro. 15 minutinhos, primeiro tempo de jogo em Madureira. Aí o técnico Marcelo Mariano, que trabalho, né, ele vem fazendo aí com a equipe do Império Serrano. Escanteio curto, Feitosa. Deixou de novo pro Richardson, tem bola levantada na área, corta, o Atlético Carioca é novo escanteio. Vão sendo empilhados os escanteios aí nesse início de jogo. Marcelo Mariano, que já foi técnico de futsal, já foi árbitro de futebol e agora é técnico do futebol de campo, né? Formado em educação física. Multifunções, inclusive conhece o nosso queridíssimo Renato Azevedo, né? Fiz muito jogo do Marcelo Mariano na época do futsal do Sport TV, ele era treinador. E agora a gente viu uma falta. É, pois é, agora a gente viu uma falta de ataque nesse lance. TV Alerj na Série C com você pela TV. Educação. Se não se envolver, não cola. Segunda, 9 da noite. Vai sendo um treinador revelação dessa Série C, a gente pode dizer assim, o Marcelo Mariano? É, eu conheci o Marcelo Mariano na base, um cara que está se especificando aí, fez curso da CBF Academy agora esse mês que passou, tive com ele lá na URCA, é um cara muito, muito ligado e muito antenado no futebol moderno, é um cara que deu toda a ideia da base do Império Serrano, está montando todo o projeto, né? Daqui a pouco a gente vai falar um pouquinho sobre a base do Império Serrano, Kaiser, sobre as notícias, e eu confio muito no trabalho do Marcelo, acho que ele tem potencial para voos mais altos. 54 anos para o Marcelo Mariano. Olha a bola cruzada. Vai forte demais. Acaba saindo pela linha de fundo. Valeu! Marcelo Mariano, Kaiser, também tem passagens pelo Madureira e pelo Bom Sucesso, né? Atuando como coordenador. Oi, Rafael Dias. Só para destacar um detalhe importante para a equipe do Atlético Carioca, o goleiro Darlan hoje é o único goleiro disponível na equipe. Não tem nenhum goleiro no banco de reservas. O Pedro Lucas, que seria o goleiro reserva, teve um probleminha de última hora, não pôde comparecer, não pôde vir a campo. Então hoje o Darlan é o único goleiro disponível no Atlético Carioca. Ou seja, não pode ter problema, né? Darlan aí, a gente tinha até aqui na nossa relação o Pedro Lucas, mas com um problema de última hora fica fora. E é uma situação até delicada, né? Aquela... É difícil, é muito raro acontecer do goleiro ter que sair, mas se acontecer alguma coisa, tem um problema. Aí vai ser que nem o River lá com o Enzo Pérez, né? O jogador de linha no gol. É verdade, Kaiser. É complicada a situação. É, não pode acontecer isso, né? Não sei como eles vão se virar se houver necessidade de um goleiro, caso o Darlan se venha ter algum problema, como é que eles vão se virar para resolver isso, né? Foi ali o Marcelão tentando dominar a bola lá na frente, Lucas Feitosa chegou, fez o corte, tem o escanteio, a equipe do Atlético Carioca. Vai ajeitando a bola com carinho o Djalma. Você já vê ali chegando o Mário na área, tem também o Lucão. Vem cruzamento, a bola vem viajando, consegue fazer o corte a equipe do Império Serrano. Briga pela bola, ela vai ficando ainda com a equipe
da Escola de Samba do Império Serrano. Tô o lançamento Caio Ferraz, o Darlan saiu ali da área, chegou mandando a bola para longe. Ficou com a sobra o Denilson, tentou mandar lá na frente. Conseguiu fazer o corte de novo, o Império Serrano. E agora olha só, o Djalma vai chegando nela. Ganhou com a cabeça o Djalma, tá sem ângulo, ele bate pro gol. E é gol! Gol! Do Atlético! Sai na frente o Atlético Carioca! Uma bola que veio do campo de defesa. Tava sozinho lá na frente o Djalma. Ele ganha de cabeça, olha só. Ele contra a marcação do Anderson Calado. Ganha de cabeça, usa o braço. Ganha no jogo de corpo, bate cruzado. Ela caprichosamente toca na trave e vai morrer no fundo do gol. Você revê, o Léo Flores não alcança. Toque na trave, fundo do gol. Comemoração do Djalma. Tá na frente o Atlético Carioca. 1 pro Atlético Carioca. 0 para o Império Serrano, Sorato. É, esse é o futebol, né? Acho que o Anderson ali bobeou. Foi um chutão do Atlético, o Marcelão estava saindo do impedimento, não participou da jogada, a defesa demorou, principalmente o Anderson Calado, demorou para reagir e saiu o gol, o atacante saiu na cara do gol e fez uma bela finalização rasteira, em diagonal, sem chance para o Léo Flores. Tempo técnico agora depois do gol, Renato Azevedo. Sai na frente o Atlético Carioca, a gente estava falando, né? O Atlético Carioca tentando um final digno de competição e vai encarando aí o Império Serrano e por enquanto vai atrapalhando os planos da equipe da Zona Norte de garantir já sua classificação hoje. Franco atirador, né, Kaiser? Um time que não tem nada a perder. Eu já vinha falando aqui da dificuldade do Atlético em ser protagonista, em ter que propor o jogo. O Atlético tem muita dificuldade, tem um time mais reativo, é um time que não consegue propor o jogo. Nas vezes que a gente viu o jogo do Atlético, em que ele era tremendamente favorito, ele teve muita dificuldade em fazer o time jogar e vai sofrer até o final. A gente está vendo aí o nervosismo, né, o desespero para poder classificar e a gente vai ver isso aí até o final. O Atlético Carioca despretensioso, uma bola despretensiosa na frente, Marcelão, como o Sorato bem falou, inteligente, né? Apesar do seu grande tamanho, deu uma inteligente, saiu, atacante entrou e tá aí, Marcelo Mariano sofrendo aí, o time sofrendo muito para poder propor o jogo sendo protagonista. O Djalma, que chegou recentemente no Atlético Carioca, né, não está desde o começo do campeonato na equipe, faz o seu segundo gol, havia marcado também contra o Búzios na rodada do dia 26, tá no seu quarto jogo com a equipe e tá conseguindo, por enquanto, fazer a diferença nessa equipe, Rui Guilherme. Ele que veio do Açu, equipe que joga a primeira divisão do Campeonato Potiguar, fez um gol por lá também e vai sendo importante. Sim, com certeza. Autor do gol, Djalma, 1-0, 19 do primeiro tempo. Foi uma jogada inteligente, né? De contra-ataque que pegou o Império Serrano ali no contrapé. E ao pegar no contrapé, a zaga do Império Serrano não conseguiu impedir que o Djalma chegasse até o gol, penetrasse ali na área e tocasse para o gol. O goleiro do Império até tentou, mas não conseguiu, né? O Léo Flores. E o Atlético Carioca surpreende, porque anteriormente o Império Serrano já tinha tido a chance com aquela bola no poste, né? Uma jogada lá atrás. Mas foi isso, aproveitou a chance, o Atlético Carioca fez 1-0. É isso, a bola volta a rolar. E só para completar sobre o Djalma, né, tem também aí 3 passagens pelo futebol carioca, 2017 pelo Queimados e 2 pelo Bela Vista, né, em 2019 e 2020 o Bela Vista jogava a Série B2, Rafael Dias. Isso, Kaiser, o Djalma, autor do gol, foi amarelado após passar aqui em frente ao banco do Império Serrano fazendo provocações, o juiz amarelou ele logo após o gol. Aí também é completamente desnecessário, né, Sorato? Pô, totalmente desnecessário. Pô, fez o gol, vai comemorar com os companheiros, vai no banco da equipe, né, do Atlético com os companheiros. Né, não tem nada que provocar o time adversário. Se complica num jogo, toma um amarelo por comemorar um gol. Não pode, né?
E aí fica com a bola a equipe do Império Serrano, tenta partir velocidade. A gente viu ali no tempo técnico, né, os jogadores do Império Serrano naquela conversa com o Marcelo Mariano para tentar ver o que está dando errado até aqui no jogo, porque basicamente num único ataque, uma bola que veio chutada do meio de campo, conseguiu chegar no seu gol ali a equipe do Atlético Carioca. Tiro de meta nesse lance apenas. Nessa situação de expulsão boba, né, rapaz? Ontem eu fiz um jogo do Brasileirão da Série A entre o Atlético Paranaense e o São Paulo, né? O Benítez, ele é expulso de uma forma das mais bizarras que eu já vi, né? Ele tá ali no aquecimento, chuta uma bola pra dentro de campo, né? O time dele tá na frente, o São Paulo, e aí ele é expulso direto pelo ato. Eu achei que foi rigoroso lá o Vin Diesel, o Jean-Pierre, mas foi expulso de uma maneira bizarra lá o Martim Benítez, ex-jogador do Vasco da Gama. Tentando trazer a equipe do Atlético Carioca, ó. Se assanhando, tá gostando do jogo o Atlético Carioca. Júnior Moura veio o cruzamento, tentou o Djalma. Na verdade foi o Marcelão ali quem tentou, não conseguiu o gol. E agora vem no contra-ataque o Império Serrano. Tem que tomar cuidado também o Atlético Carioca pra não se empolgar muito e deixar muito espaço lá atrás. Vem trazendo aí o Vinícius. Já olhou, deixou pro Richardson. Não conseguiu fazer o domínio legal, acabou perdendo a bola. Vai ter a briga pela posse de bola, ela já é recuperada pelo time do Império Serrano. Esse daí é o goleiro Léo Flores. Sai jogando. Esse é somente o sexto gol, né, sofrido pela equipe do Império Serrano na competição. Também não é uma equipe que faz muitos gols, né? Se a gente for tirar, né, excluir os gols, os 6 gols advindos de WO, são só 19 gols marcados. Tem um ataque até inferior ao ataque do Atlético Carioca, mas aí também eu não tô excluindo os WOs do Atlético Carioca, o que também é errado, né? Mas, de qualquer forma, tem um ataque de só 19 gols marcados. A equipe do Atlético do Império Serrano, média de 1,36 por jogo. E aí, olha só, o banco da equipe do Império Serrano. De qualquer forma, como tem uma defesa muito forte, né? A equipe só perdeu um jogo até aqui. Empatou 2 também e venceu todo o resto. É a 15ª rodada da Série C do Campeonato Carioca. Você acompanhando de ponta a ponta aqui na TV Alerj. A 5ª divisão do futebol carioca. Hoje direto do estádio Conselheiro Galvão, em Madureira. Daqui a pouco a gente também... A Rosane Silva tá querendo... Mostra o banco! Quero ver o meu filho Pedro Max do Atlético Carioca. Daqui a pouco a gente mostra, Rosane. A gente viu ali agora há pouco o banco do Império Serrano. Daqui a pouco a gente mostra do Atlético Carioca também. A gente teve reclamação nesse lance e a preocupação do goleiro Léo Flores. Sidney Almeida também tá aqui com a gente. Ô, obrigado aqui, hein? Sidney, pelas palavras. Valeu, tamo junto. E ele comemorou, falando da arrancada sensacional, deixando o zagueiro para trás, acreditando na jogada até o fim. E aí o Djalma cobrando falta, tem bola na área. Saiu estranho o Léo Flores! Conseguiu garantir lá atrás o zagueiro, né? Léo Flores saiu em falso nessa. Insiste aí no Atlético Carioca. Só que agora tem bola recuperada pelo Império Serrano. Tenta partir no contra-ataque. Tá com dificuldade o Império Serrano no jogo. Tá perdendo uma oportunidade de ouro de garantir a sua classificação. E aí... Vai ter que brigar, né? Vai ter que primeiro secar o Independente e depois ganhar a sua última partida, né? Na última rodada, para garantir. Pode ter que chegar na última rodada precisando vencer para garantir a classificação. Lembrando sempre que a equipe do Independente vai folgar na última rodada. O Império Serrano encara o Barcelona aí mesmo em Conselheiro Galvão. Barcelona que veio fazendo uma boa campanha, né, de recuperação na competição, tem 21 pontos. Alguns vão dizer que está mais fácil encarar o Barcelona agora sem Messi. Apesar de que eu acho que o Barcelona do Rio de Janeiro nunca teve o Messi, mas... foi a notícia que movimentou o mundo do futebol aí essa semana, né? A saída do Messi do Barcelona. E aí o Mário. Está jogando ali o Kevin. Já temos o show, né? Onde é o show? É no... Acho que é no Independente. Agora, né? Temos Mário Lukaku e são várias personalidades na Série C do Campeonato Carioca, Kaiser.
Ochoa, medalhista de bronze, né, com a seleção mexicana lá no, nos Jogos Olímpicos. Aí o Kevin. Lucas Feitosa tenta o cruzamento, a bola carimba ali a marcação do Marcelão. Sai, vai embora. Marcelão que é o capitão, tá lá atrás ajudando o Marcelão. O centroavante da equipe. Vem cobrança de lateral, aquele lateral jogado na área. A bola pinga, eita! Chutou pro lado errado ali o Cabanhas. Quase fez besteira, hein, meu querido? Jogou a bola pra linha de fundo, é escanteio pro Império Serrano. Esse aí teve o dom de finalizador, hein? Foi a lá Sorato, só que é o contrário, né? Olha só. Rapaz, todo errado o gesto técnico. Olha a bola levantada de novo na área. Fica livre o jogador do Império Serrano. Tem a cabeçada pra fora. O Yuri cabeceou, apareceu livre. Ele se lamenta porque teve uma excelente oportunidade. Olha só. Marcado de novo ali pelo Cabanhas, né? Aí o Cabanhas já tava um pouco inseguro. Fez besteira no lance anterior. E deixou o Yuri livre, Rui Guilherme. Pois é, Kaiser. E eu acho o seguinte, o futebol não perdoa, quem não faz, leva. Você lembra que primeiro teve a bola do poste, né? A favor do Império. Aí não fez o gol, depois teve mais um lance a favor do Império. E no contra-ataque, o Atlético Carioca abriu o placar. E agora, novamente, o Império tentou, não conseguiu colocar a bola na rede. Acho bom o Império Serrano começar a abrir o olho, porque o Atlético Carioca pode dar essa mordida novamente aí no jogo. Vem alguma reclamação com o Caio Ferraz, né? Na movimentação dele lá na lateral direita. E as jogadas estão se desenvolvendo muito aqui pelo lado esquerdo, né? As jogadas do Império Serrano. Tem a bola dominada com o Kevin. Tenta ligação direta. Corte foi feito. Cabanhas é um jogador ali da região, né? Que recebe oportunidade no Atlético Carioca. Time de São Gonçalo. Acho que tem uma falta mais dura aí. Em cima do autor do gol, Djalma. Entrada dura ali do Denilson, né? Entrou com a sola do pé, acabou atingindo. Bom, Leonardo Berlan amarelo César. É, amarelo pro jogador da número 47, né? O Denilson? É o Denilson, foi o Denilson ou o Kelvin? O Kevin, agora já. 47 Denilson. Denilson, Kevin, né? Pelo cartão amarelo aí. O Leonardo Berlan César tá aqui com a gente, olha só, Sorato. Falando pra cima, Império. E Sorato, herói do Vascão em 89. Aí sim, pô. Como é o nome dele? É o Leonardo César. Ô, Leonardo, um abraço, cara. É, galera. Ô, Kaiser. Os fãs de Aguinaldo Luiz Sorato com a gente aqui. É, deixa eles. Deixa eu te falar uma coisa, Kaiser. Eu queria dar uma informação. O Império Serrano também tá vindo forte na base, tá? Com o gestor Marcelo Padilha. Um cara que tem um grande trabalho, eu já conheço de muito tempo. Né? Um cara capaz. É, eles vão seguir o passo do profissional, já estão fazendo aí avaliações, né? Estão marcando as avaliações. Futuramente aí, eu vou mandar os endereços direitinho. Os caras estão fazendo um trabalho sério, né? Capitaneado aí pela galera da KS Esporte aí. Então, um abraço aí pro Marcelo. Marcelo, vem forte aí com a base do Império Serrano, que o futuro é esse aí. Tá bom, meu amigo? Um grande abraço e boa sorte para vocês aí nessa empreitada aí com a base do Império Serrano. É o que a gente falou, né? Projeto bem interessante que foi dito, né, que é o propósito, é a ideia é apostar realmente nas categorias de fase, de base, na formação de atletas, né, evolução pessoal e profissional dos atletas, dando uma chance através do esporte, claro, né, forma equipe, quer subir, quer poder melhorar investimentos, forma uma equipe com jogadores veteranos como o Léo Flores, né, e alguns outros. Mas a ideia é dar acesso a novos jogadores para evoluírem e crescerem no time através da base. Então, realmente, é isso. É muito interessante o projeto do Império Serrano nesse sentido. Na verdade, eles têm ali uma vasta... Baslobo, Irajá, Madureira, galera da Serrinha ali, a galera das comunidades. Tem muito Cajueiro, muitos atletas e... Aí, Kaiser. Olha a bola levantada, teve falta, né? Então, cometeu uma falta na hora de tentar dominar. Os caras têm muitos atletas aí, a busca é muito grande. E assim, são caras competentíssimos, que eu já conheço há um tempão. É, essa rapaziada da KS Esporte aí vai vir para fazer barulho aqui no Campeonato Carioca. Espero que revele bons atletas, novos valores. É isso que a gente está precisando pro futebol aqui do Rio de Janeiro. E o Sandro Avelar falou, né, que com a falta do Carnaval, o Império
acabou voltando às suas atividades para essa questão social. Então, teve aulas de várias modalidades esportivas, né, voltadas para os moradores da Serrinha. E isso é interessante, né? A gente tem que aproveitar esse momento olímpico também para tentar incentivar a prática de mais esportes, né, para a criançada também praticar os esportes, para a gente evoluir nesse sentido. E aí também teve algumas questões sociais também lá na comunidade. Então isso é bem interessante, bem legal o trabalho que vem sendo desenvolvido pelo Império Serrano. Inclusive, Kaiser, já você falou de esportes olímpicos. A Vila Olímpica do Mato Alto, capitaneada pelo nosso querido Sorato, que está aqui ao lado, né? É uma que está com todos os projetos olímpicos aí, atletismo, ginástica, tem vários projetos lá, bem ali pertinho da Praça Seca. Quem conhece ali a Vila Olímpica ali do Mato Alto, capitaneada pelo competentíssimo Sorato, um espaço bacana, um espaço de família. Compareçam, vão aproveitar o espírito olímpico, formar novos atletas, aparecerem aí novos medalhistas para o Brasil. É isso. Tem uma falta, o jogo parado. TV Alerj na Série C com você pela TV. Cultura e Resenha, um mergulho no imaginário da cultura afro-brasileira. Sábado, 9:30 da noite. Galera ligada com a gente, vários papais aqui torcendo pelos filhos, né, nesse Dia dos Pais, aqui no nosso chat no YouTube da Alerj TV. Enquanto isso, vem trazendo aqui a equipe do Império Serrano. Tentativa do cruzamento, a bola bate na marcação do Júnior Moura, que você vê no detalhe, tem arremesso manual Império Serrano. Bola já levantada lá na área, tentativa do toque, briga por ela o Kevin. Consegue afastar a equipe do Atlético Carioca, que vem chegando com o Fabinho. O domínio não foi legal do Fabinho, deu tempo da marcação chegar e ele se lamenta, né? Porque ele tava na frente, a bola tava com ele, olha só. Ele tá ganhando do Anderson Calado. Aí o Anderson Calado, nessa vez, ele se recuperou. No gol ele não conseguiu, dessa vez ele chegou para fazer o corte, Sorato. É verdade. De novo um chutão lá para frente, pega a defesa do Império Alta, né? E os atacantes, o Fabinho foi mais rápido, mas o antes dessa vez conseguiu se recuperar bem. Olha, vem lateral do Caio lá na área, hein? Bola vem viajando, tentativa do domínio, a bola bateu no ombro do Marcelão, foi pro lado errado. Ele ficou catando a bola ali, mas não achou. Depois tenta o Thompson, tenta o domínio, acaba sofrendo a falta. Jogo parado no estádio Aniceto Moscoso. Em casa, estamos chegando aí aos 34 minutos do primeiro tempo. Vai lá. Olha o Vinícius, vai pro mano a mano. Consegue ganhar, cria o espaço, consegue o cruzamento, a bola vem por baixo, o Denilson! Bate pra fora! Manda sobre o gol, um torpedo que saiu do pé dele. Ó, boa jogada do Vinícius, né? Conseguiu criar o espaço, aí soltou a marreta ali o Denilson. E a bola acabou subindo demais, Sorato. É verdade, eu ia até tocar nisso. Nessa construção ofensiva do Império Serrano, eles estavam errando muito. Faltava esse melhor passe para a definição da jogada, o que acabou acontecendo nessa jogada anterior, mas a bola acabou subindo um pouco. Mas o Império Serrano, até aqui, quase 35 minutos do primeiro tempo, com muita dificuldade nessa construção ofensiva. Errando muito passe, chega bem até o último terço do campo, mas ali se enrola um pouco. Galera, segue com a gente, Wellington Barros, aqui no youtube.com/alerjtv, dizendo que se o Gabriel Somalho, camisa número 20 do Atlético Carioca, entrar, ele faz dois. A galera tá com a gente aqui. Também a Sofia Raimundo tá com a gente. Galera curtindo aqui demais a nossa transmissão. A galera ligada também no canal 12 da NET, no 10.2 UHF no Rio de Janeiro. Galera bombando a transmissão da TV Alerj. 35 minutos, tem chance na bola parada, o Império Serrano. Toda a preocupação do goleiro Darlan. Ajeitando ali a sua barreira. Ficam dois homens na barreira, olha só. Vem bola levantada. Chance na bola parada para o Império chegar ao empate. Vem viajando a cobrança do Richardson. Darlan dá um tapa na bola e vai conseguir ficar com ela. Chega ali antes do Caio Ferraz e já manda essa bola lá na frente. Tentando de novo naquela bola lançada lá pro ataque a equipe do Atlético Carioca. Tentativa do corte, ela vai ficando com o Caio. Já deixa de lado. Djalma, o autor do gol da equipe do Atlético Carioca.
Tem o lançamento. A bola chega lá no Fabinho, só que ele estava em posição irregular. Já subiu a bandeira e o jogo parado em Madureira. Você vendo aí, olha só, o assistente que marcou o impedimento. Ó, lance bem ajustado esse daí, né? Ficou difícil, mas esse é aquele ali que a gente, com bandeira só no olho ali, é difícil de marcar ou não marcar, né? Bem ajustado o lance. Enquanto isso, vem trazendo o time do Império, vem o chute, acabou saindo fraquinho e o Darlan conseguiu segurar a bola com tranquilidade. Reta final de primeiro tempo, já no intervalo, toda análise de, por enquanto, um para o Atlético Carioca, 0 para o Império Serrano, que vem em busca do empate. Quer empatar já no primeiro tempo esse jogo, 37 minutos. Bola aqui pelo meio, fica de novo com o Richardson. Faz o giro, se livra da marcação, encontra o Luciano, tenta a devolução para o Richardson. Bola não foi no Richardson, mas foi no Caio Ferraz. Tem cruzamento, a bola vem passando, se atrapalha, o jogador do Atlético Carioca acabou ajeitando ali. Olha a bola para o Thompson, não teve o domínio, mesmo assim vem o chute, espalma Darlan, voltou Thompson, não conseguiu a finalização. Tenta tirar dali o Júnior Teixeira, afasta a defesa do Atlético Carioca, incrível a defesa do Darlan. E agora o jogo vai ser parado, porque tem o jogador do Atlético Carioca no chão, que é o Mário, né? Olha só, o nosso amigo ali se atrapalhou todo, o Marcelão foi lá atrás para tentar ajudar, só atrapalhou. Depois, tentativa do chute, o goleiro defende, ela ainda bate na trave. Olha só, finalização. Que chance, hein? E aí ela passa do Thompson, que não consegue chegar para finalizar. Mas que defesa do Darlan, hein, Renato Azevedo? Defesa numa das raras chances aí do Império Serrano, né? A gente, Sorato bateu na tecla aí, a gente já vem batendo também. A construção do Império é muito ruim e muito difícil, né? A gente tem visto aí o Império Serrano sofrer muito quando é favorito. E numa rara chance aí, bola parada, né? Uma bola aérea, o Império conseguiu chegar. Tá melhorando, o Império tá melhor, vamos ver. A gente espera um jogo melhor aí do Império. Vem tentando chegar de novo, Richardson empurra ali a marcação. Acaba saindo pela linha lateral, arremesso manual para a equipe do Império Serrano. Na verdade era o Caio Ferraz ali, ó. Vai ter troca, hein? Vai ter troca na equipe do Império Serrano, Rafael Dias. Exatamente, entrando camisa 15, Anderson, para a saída do camisa 3, Yuri Kaiser. É, troca na zaga. Sabe se aconteceu alguma coisa com o Yuri aí, ô Rafael Dias? Ou é a opção do técnico Marcelo Mariano? Parece ter se machucado aqui. Eu vou confirmar pra você, Kaiser. Tá chorando bastante ali, vai botar gelo agora. É, a gente tá vendo a imagem. Vou confirmar com a comissão técnica do Império. Isso, vou confirmar com a gente daqui a pouquinho se foi um problema. Aparentemente na coxa esquerda ali. Muito bem, então foi obrigado a mexer aí na zaga a equipe do Império Serrano. Anderson é a novidade lá atrás pra equipe da Serrinha. E olha o Djalma, hein? Essa aí bateu nas costas do Djalma. Recuperação do Império Serrano, vem trazendo o Kevin. Jogador de velocidade, já abre aqui pro Vinícius. Vai pro mano a mano, olha para dentro. Deixou de novo com o Kevin. Encarando ali a marcação do Júnior Teixeira. Levantou na área, não teve o domínio do Caio Ferraz. O Darlan dessa vez se atrapalhou, mas conseguiu se recuperar no lance. Olha aí, você vê a disputa, né, com o corpo ali do Caio Ferraz com o Caio. O Caio acabou conseguindo dar uma atrapalhada ali. Disputa de Caios. E aí o Darlan chegou nela. A gente vai revendo ali uma disputa anterior. Esse daí é o Anderson. Já deixou a bola por dentro. Kevin. Caio Ferraz. Devolução para Kevin. Tenta ali um, dois a bola. A devolução do Kevin ficou muito forte. Ela acabou saindo pela linha de fundo em tiro de meta. Kaiser. Oi, Rafael. Confirmar a contusão ali do Yuri, foi um problema no tendão direito do jogador. É, tem gol também na rodada, vai movimentar a parte de cima da tabela. Paduano 1-0 em cima no Itaboraí, Independente 1-0 no Barcelona e o Belfort Roxo também vai ganhando de 1-0 do Juventus. Portanto, resultados importantes aí que vão fazendo com que o Independente principalmente suba aí na tabela de classificação, Kaiser. É, rapaz, e aí é preocupante para a torcida do Império Serrano.
Primeira preocupação para o Atlético Carioca, né? Porque o Darlan tá no chão e a gente falou da situação dele, que não tem goleiro reserva. Então a primeira preocupação nesse momento é pro Atlético Carioca. Agora, da parte do Império Serrano, tá perdendo nesse momento a quarta colocação pro Independente. O Independente está subindo para a quarta colocação. Na semana que vem o Independente vai ser obrigado a vencer o seu compromisso, que vai ser contra o Búzios. É um duelo dificílimo, exatamente. Vai encarar o Búzios. Pode valer até a terceira colocação para o Independente. E aí o Império Serrano vai somar os 3 pontos, porque é W.O., né? É o W.O. contra a equipe do Resende. E aí na última rodada, o Império Serrano encara o Barcelona e o Independente folga. Aí, se o Império Serrano vence, volta para a zona de classificação. Se empata ou perde, aí a coisa complica um pouco mais para o Império Serrano. Então, obviamente, o Independente não depende só de si, né? O Império Serrano, com uma vitória, já se garante e elimina o Independente. Mas, né? Tudo pode acontecer ainda. E tem o Búzios também, né? Ele tem bola levantada na área, segura o goleiro. O Kaiser. Tem o Búzios, que vai encarar a União Central também na última rodada. Então, a questão é que o Búzios está folgando nessa rodada, né? Mas ainda também é uma opção aí viável para o Independente alcançar. Oi, Renato. Eu queria ter um amigo, um grande amigo nosso, o Dr. Alan, diretor do Detran. Está na região dos lagos aí, mas não perde a transmissão. Tá sempre com a gente. Sempre com a gente. Elogia a sua transmissão, mandando um abraço para o Sorato. Doutor Alan, um grande abraço e obrigado pela sua audiência qualificada e um feliz Dia dos Pais. Eu sei que sou um pai dedicado, sou tenho um filho maravilhoso. Parabéns, meu amigo. Fica com Deus aí. Um abraço. O Independente ficou boa parte da competição dentro da zona de classificação, né? Acabou dando uns tropeços aí recentes. Mas tem esse confronto direto contra o Búzios, né? Que não garante a equipe ainda por conta da folga, né? Não garante matematicamente, mas dá uma ajudada, digamos assim, porque o Búzios está folgando nessa rodada. TV Alerj na Série C, com você pela TV. Louvor Som, o lugar da música de adoração cristã. Sábado, 9 da manhã. Briga pela posse da bola. Acaba cometendo a falta ali o camisa número 8, Gabriel. Você vê, né? Acabou deslocando ali o Luciano. E agora com a entrada do Anderson, né, no lugar do Yuri, são uma dupla de zaga formada por 2 Andersons, rapaz. E o Anderson calado e o Anderson, que entrou, tem 30 anos. Jogou no Ceilandense, lá do Distrito Federal, na temporada passada. Antes passou pelo Barcelona, que disputa esse ano a Série C, e também pelo Olaria. Tenta passar pela marcação Luciano Feitosa. Acaba ganhando o arremesso manual, chegou rasgando ali o Cabanhas. Tive ali uma entrada do Djalma, né? No lance anterior. Mais 4, Kaiser. Então vamos até 49. Segura a bola ali, tentativa do passe do Richardson, acabou errando. Recuperação do Atlético Carioca, que vai tentar puxar o contra-ataque com o Fabinho. Tem o Marcelão acompanhando por dentro. Só que aí tinha muito mais gente de verde e branco ali do que de preto e branco, né? Aí complicou um pouco a situação da equipe do Império Serrano. No momento que a gente vê a placa, olha só. Mais 4 aí é a sinalização dos acréscimos. Informação antecipada pelo nosso repórter Rafael Dias, de olho em tudo que acontece no gramado do estádio Aniceto Moscoso, em Madureira. Aí o Marcelão acabou entregando de presente para o Kevin. Depois o Kevin foi para o chão, acabou sendo marcada a falta. Carrega a bola a equipe do Império Serrano. Kevin já trabalhando com o Luciano. Tentou a ligação direta, né, lá na frente com o Richardson. A bola acabou ficando comprida demais e foi buscar o Darlan. Vamos ficar de olho na situação do Darlan, né? Porque ele sentiu agora há pouco. E a gente lembra, não tem goleiro reserva no banco do Atlético Carioca. O Darlan tá com a cara ali feia, né? Aparentemente jogando um pouquinho no sacrifício. Não dá pra ter certeza, né? Mas uma carinha meio de dura ali. Ele fez uma grande defesa agora há pouco na finalização do Caio Ferraz.
fez uma grande defesa e tem uma reposição de bola com os pés muito boa. Sorato também de olho em tudo, nosso Sorato aqui, comentarista da TV Alerge. Daqui a pouquinho no intervalo, toda a análise desse primeiro tempo, por enquanto surpreendente, né? Com gol do Djalma aos 20 minutos, 1 para o Atlético Carioca, 0 para o Império Serrano. Vai tendo zebra que vai movimentando a tabela da Série C, vai mudando por enquanto os 4 primeiros colocados. Tá aprontando o Atlético Carioca, que só venceu uma vez, né? Se você for excluir ali os WOs da conta, só venceu uma vez em campo. E foi contra o lanterninha da competição, o Bela Vista, lá na primeira rodada do campeonato. Tentativa de bola levantada. Ela vai ficando aí com a equipe do Império Serrano. Parte em velocidade, vem carregando essa bola. Esse gol do Atlético Carioca também encerrou em uma sequência de 2 jogos sem sofrer gol do Império Serrano. Tem bola levantada na área, ela fica ali, tinha impressão de domínio com o braço ali, o juizão não viu. Tentativa do Kevin, fica com a bola o Djalma, autor do gol. Kevin tenta dar uma pressionada. Marcelão, vem buscar sempre o jogo aqui atrás, né? O problema é que o centroavante, o Marcelão, que já não é o mais rápido do mundo, né? Vem buscar jogo ali atrás, fica vazio lá na frente. Olha aí o chute, a bola desvia no Thompson, fica viva, vem o chute do Vinícius! Gol! Do Império Serrano! Empata o jogo, alá Gabigol com o Hulk, virou tradição, né? Empata o Vinícius! A bola bate no Thompson, vai ter reclamação. O Vinícius recebe essa bola livre, livre, sem marcação. Ele bate na saída do goleiro, bate cruzado, não consegue a defesa do Darlan. Tem muita reclamação do Atlético Carioca. É lance para rever e rever. Mas o Vinícius, ó, calma, calma, calma. Frieza na frente do gol, empata o jogo. 1 para o Império Serranos, 1 também para o Atlético Carioca. Renato Azevedo. É, a gente comentou aqui que o Império Serrano achou o gol. É, foi um lance polêmico, tinha que estar aqui o nosso querido Djalma Beltrame. A gente vai esperar até uma mensagem dele, que fatalmente ele está vendo o jogo. A bola bate no Thompson e o Vinícius está impedido, né? A posição do Vinícius é de impedimento. Eu não sei se aquele toque no Thompson caracteriza um passe. Mas o Império achou o gol no final do primeiro tempo. Esperamos que no segundo tempo o Império se imponha como favorito e faça um melhor segundo tempo. É, rapaz, vai ter polêmica aí para a gente falar. Esse resultado de empate não vai recolocando a equipe do Império Serrano na zona de classificação. Império Serrano e Independente vão empatando em 33 pontos, mas o saldo de gols, né, da equipe do Império Serrano, o número de vitórias estão empatando. O saldo de gols do Independente é melhor. O Independente está indo para 29, o Império Serrano tem 20. Vamos com o Rafael Dias no gramado do estádio Aniceto Moscoso. Isso aí, Kaiser, eu estou aqui com o Djalma, camisa 7 da equipe do Atlético Carioca, autor do gol da equipe. Djalma, a equipe ficou com uma postura mais defensiva, né? De proposta de sair nos contra-ataques, deu certo, numa delas você conseguiu fazer o gol. Como é que tem que ser a postura para o segundo tempo? Vocês chamaram um golzinho agora no finalzinho do primeiro tempo. Primeiramente, boa tarde, todo mundo que está ouvindo. A gente ficou com uma aposta de bem fechadinho, saber da equipe do Império, trotando para a classificação. Vamos para jogar fechadinho, saindo contra-ataque. Graças a Deus, no começo do jogo aconteceu o que a gente queria. Agora, uma infelicidade nossa ali, não, bate-rebate. Acabamos tomando gol, mas ver o que o professor vai falar agora. E para voltar para o segundo tempo aí, para ser com os 3 pontos, que independente de como a gente está no campeonato, a gente quer sair daqui com a vitória. Tá certo, Djalma, obrigado. Kaiser. Muito bem. Tô aqui também já com... Pode seguir. Tô aqui também com o Vinícius, camisa 11 do Império Serrano. Fez esse gol no finalzinho, né, Vinícius? É, o Império Serrano um pouco nervoso, talvez já a responsabilidade de ter que ganhar essa partida para garantir a classificação já hoje, e também o fato de ter que propor esse jogo atrapalhou um pouquinho o Império. Conseguiu arrumar esse gol agora no finalzinho do jogo.
Qual tem que ter a postura para o segundo tempo, Vinícius? Ser mais um pouco agressivo. Tivemos oportunidade de abrir o placar. Infelizmente, tomamos um gol num contra-ataque. Agora vou ouvir o que o Mariano vai dizer para acertar. E vamos com tudo para o segundo tempo. Tá certo. Obrigado, Vinícius. Com você, Kaiser. Valeu, obrigado, Rafael Dias. Eu tava revendo aqui com mais calma o lance do gol, né? A gente não viu ali no primeiro momento, mas daqui a pouco a gente vai mostrar pra você na volta do intervalo. Mas já adianto, tem um jogador que tava caído no chão lá em cima. Tava se levantando na hora do lance, ele tava voltando, caminhando passivamente, né? Um jogador do Atlético Carioca que ficou caído e ele dava condições para o Vinícius. Então o gol é absolutamente legal. Tava todo mundo em posição legal. Então, valeu. Daqui a pouco a gente vai rever esse lance. Agora a gente vai fazer um rápido intervalo e daqui a pouco os gols, os melhores momentos. Tá empatado o jogo em Madureira. Um pro Império Serrano, um pro Atlético Carioca. Intervalo de jogo aqui na TV Alerj. Já, já. Toda análise é a TV Alerj na Série C. Com você pela TV.